Só uma pra mim. Ô Pedrinho, eu quero uma. Eu quero. Gente, para de uma. Não, mas você tem que tomar. Quem abriu meu carro? Quem mexeu no meu carro? Quem mexeu? Você é palhaço, rapaz? Então não mexe no bagulho. Quantos anos você tem? 11? Então vamos trocar uma ideia aqui de 20 anos. Chupa, meu cu, agora. Thank you.